disso. Venho de um lugar onde sempre se vê a sabana. É uma imensidão, um calor, exaustão. Como é bárbaro. Um Didi. Orgia. Salame, boa noite pra você, valioso. Salame, bem-vindo a Piracicaba, cidade de mistério. Mistério. E no maior comércio do Rio de Janeiro, grande liquidação, pode chegar. Olhe pra isto, sim. Tony Vegas. Também pode. YouTube Poop. E não quebra. Quebrou. Quero as suas coisas como um troféu. Tudo isso por apenas um twist? Vem, vamos embora. Tem que morrer. Bum. Ladrão. Ladrão. Tem que viver, roubo pra comer. Quando tiver tempo, eu vou lhes comer. Tenho que fugir. Eu odeio esterco. Olha só, Abu. Não é todo dia que a gente vê um animal montado no seu pai. Desculpe. Puta vida! Vocês tocaram um tesouro proibido! Com um puta torcicolo. Qual é o seu nome? Eu sou a Nopeira. Você é bem menor do que o meu último amo ou fui eu que fiquei gordo? Ah, espera aí, Jafá! Você é idiota! O quê? Ouça, que tal você se jogar no precipício? Papagaio! Jafá, você precisa ver isso aqui! Majestade, eu viajei de muito longe para comer. Mas que maravilha! Não. Se quiser conquistar a gatinha, vai ter que dar um tiro certeiro, saco. Sou eu, o príncipe Ali. Olá! Calma, gatinho. Como está indo nosso galã? Sua fala é: eu vou libertar o ex-presidente Luiz Inácio Lula da Silva. Quando quiser. Gênio. Vai se fuder. Não, querem que o príncipe Ali seja. Fui buceta! Mas sem você, eu sou só... Perereca entupida! Ah, é? Está bem. Então...